Bom dia, amigos. 18 de junho de 2025, 5 horas da manhã aqui no Rio de Janeiro, horário de Brasília, 11 horas lá na Ucrânia. E essa noite as Forças de Defesa Aérea da Ucrânia neutralizaram 30 UAVs durante a noite. Dos 58 drones do tipo Shahed e UAVs de distração lançados de Kursk, Primorsko, Task, na Rússia, e Chalda, na Crimeia ocupada, 30 foram destruídos, 12 por poder de fogo, 18 suprimidos ou perdidos por guerra eletrônica. Tá? Não tenho notícia muito interessante, porque, como eu disse, ainda continuam falando de Israel. Mas uma coisa tá vendo? Eu achei estranho. O enviado especial dos Estados Unidos, aquele general Kate Kellogg, deve visitar Belarus. Belarus é a Bielorrússia, né? Nos próximos dias para se encontrar com Lukashenko. Segundo fontes, Kellogg descreveu a visita em particular como um possível primeiro passo para iniciar negociações de paz para pôr fim à guerra da Rússia contra a Ucrânia. O que é que o capacho de Putin tem a ver com isso? Quer dizer, bom, não sei. Tá aí o assunto. Eu não vou especular, não entendo nada. Vamos às baixas, porque já está tarde. Fiquei esperando e não tem notícia interessante, não. Foram 1.040 soldados, 7 tanques, 31 blindados, 37 peças de artilharia, 1 lançador múltiplo de foguete, 184 UAVs, 23 mísseis de cruzeiro. Então, além desses 58 UAVs e drones que foram lançados e que a Força Aérea reportou, o Estado-Maior derrubou 23 mísseis de cruzeiro, que não estão relacionados naquele cartão azul, e 137 veículos de logística. Não vamos perder mais tempo, já está tarde, vamos para a galeria de membros. Canal Luiz Mergulhão. Um canal só é tão bom quanto as verdades que diz. É impressionante o número de sites de informações que chama o 2 semanas de idiota. É impressionante. É idiota para cá, é idiota para lá. Vejam, essa é a cúpula do G7 no Canadá. Tá? Como ontem e todo dia eu entro muito cedo,
o Trump estava lá. Estão vendo aí na imagem? Só que, antes do Zelensky chegar, o Trump fugiu. Porque, como ele é um ativo russo, ele não pode atender tudo aquilo que a Ucrânia quer em termos de armas e munição. O Putin proibiu que ele continuasse fornecendo ajuda militar à Ucrânia e ele, Vladimirzinho, o idiota obediente, então fugiu, como se precisasse da presença dele para discutir Irã e Iraque, né? Eles têm videoconferência, tem todo um sistema. Se eu consigo fazer até com celular videoconferência, imagina o presidente dos Estados Unidos, né? Mas tudo bem, ele é um idiota mesmo. Só rindo mesmo. Macron rebate o ataque de Trump a ele essa manhã, quer dizer, ontem, né? Sobre o Irã. Entre aspas, o presidente Trump disse ao mundo inteiro que queria negociar. Eu não mudei de ideia, fecha aspas. Trump prometeu um acordo de paz e ficou furioso quando Macron o lembrou. Patético. Para todo mundo ele diz que vai terminar em 24 horas. Disse isso na Ucrânia, disse agora entre a relação do Irã e o Iraque, e ele só fala. Ele só fala. Parece galinha que além de botar o ovo, cacareja, que é para todo mundo saber. Deixa pra lá. Ai, meu Deus. Tá todo mundo chamando ele de idiota. Eu prefiro chamá-lo de ridículo. Donald Trump afirmou que encerraria a guerra Irã-Israel em 24 horas se recebesse o Prêmio Nobel da Paz. Ele é tão idiota que ele quer primeiro receber o Prêmio Nobel da Paz para depois fazer o que ele promete que não cumpre. Ele disse que ia acabar com a guerra da Ucrânia em 24 horas. Já tem meses. 5 meses, se eu não me engano. Agora, eu conheço os dois lados. É um bestalhão. Ele não conhece coisa nenhuma. Ele não conhece nem ele mesmo. Olha ele cantando vantagem. Tem um bom relacionamento com o chefe de Israel, Netanyahu, e com o presidente do Irã, Sr. Borat. Essa guerra precisa acabar. Vladimir Putin, que perdeu 50 milhões na guerra mundial, pode atuar como mediador nas negociações. Ele, Vladimirzinho, é um mestre em fazer acordos. Porra, de onde é que ele tirou isso? O cara é um mestre em não cumprir acordos, mas tudo bem, quem pariu o Mateus que o embale. Para isso precisamos suspender as sanções contra ele. Então essa manobra toda e esse palavrório todo é para suspender as sanções contra o Vladimirzinho. E eu deveria receber o Prêmio Nobel da Paz. Ele é realmente um idiota, sem esperança. Infelizmente, o número de mortos no ataque aéreo combinado russo em Kiev subiu para 16, com mais 134 feridos. Olha o absurdo. 11 pessoas morreram após o desabamento de apenas um prédio alto no distrito de Solomiansk. A operação de busca e salvamento continua, então pode haver mais corpos nos escombros. Hoje, na direção de Konstantinivka, isso aí. Os russos tentaram realizar um ataque mecanizado incomum, por enquanto, em larga escala. Resultado, os russos perderam 15 unidades de equipamento pesado, 5 a 8 unidades de equipamento motorizado e muita mão de obra morta. Não preciso explicar que mão de obra são os soldados, né? Esses petroleiros velhos da frota sombra do russo
são um perigo. Vocês lembram de quantos afundaram lá no Mar de Azov? Então, agora um petroleiro da frota paralela russa pegou fogo após colidir com outro navio perto dos Emirados Árabes Unidos. Eles são velhos, é difícil manobrar um troço velho, não sei o quê. Então, colisão, pegou fogo. Se tiver cheio de petróleo, vai derramar petróleo. Mais um problema ambiental. O Trump fugiu, mas Zelensky não perdeu a oportunidade de encontrar todo mundo lá na conferência lá no Canadá. O presidente Zelensky se reuniu com o secretário-geral da OTAN, Mark Rutte, antes da cúpula da aliança em Haia, destacando as principais expectativas e necessidades urgentes da Ucrânia em meio à intensificação dos ataques russos. Ele enfatizou a importância do apoio contínuo para fortalecer a posição da Ucrânia. Em 8 de junho, um ataque à usina Azot em Novomoskovsk provavelmente atingiu unidade de síntese e resfriamento primário de amônia. A amônia é um componente essencial na produção de explosivos. A usina produz mais de 1 milhão de toneladas de amônia e 1.400.000 toneladas, 1,4 milhão toneladas de nitrato de amônio anualmente. Essa imagem foi divulgada pela Cyberborosho. Então, atacando a infraestrutura de guerra da Rússia. Em meio à escalada do conflito entre Israel e Irã, legisladores bipartidários se mobilizam para restringir os poderes de guerra do presidente Trump. O deputado Thomas Massie disse que essa não é a nossa guerra. Ele invoca a resolução sobre poderes de guerra, enfatizando que somente o Congresso pode declarar guerra. Agora, olha como é que são os políticos. Tudo é interesse. Tudo que o Xi Jinping vai dizer sobre Israel e Irã poderia perfeitamente ter dito sobre Rússia e Ucrânia, mas não falou porque era interesse dele. Né? Quando é interesse dele, ele fica calado. Quando não é, grita. Todo político é assim, por isso é que eles não valem nada. A China está profundamente preocupada com a operação militar de Israel contra o Irã, que aumentou as tensões no Oriente Médio, disse o presidente Xi Jinping. A Bloomberg relata que durante uma reunião com o presidente uzbek Shavkat Mirziyoyev, ele disse que Pequim se opõe a qualquer ação que infrinja a soberania, a segurança e a integridade territorial de outros países e considera o conflito militar como uma solução. Todas as partes devem trabalhar para acalmar o conflito o mais rápido possível e evitar que a situação se agrave ainda mais. Que engraçado, você viu o que ele disse? Deixa eu voltar aqui. Se opõe a qualquer ação que infrinja a soberania, a segurança e a integridade territorial de outros países. E por que ele não falou isso quando a Rússia invadiu a Ucrânia? Xi ainda acrescentou que a China está pronta para desempenhar um papel construtivo na restauração da paz e da estabilidade do Oriente Médio. Ah, desculpa, vai a merda. Hein? Zelensky teve uma reunião com o primeiro-ministro do Japão, à margem da cúpula do G7, quer dizer, aproveitou a cúpula do G7 e fez os contatos que ele precisava. Discutiu a cooperação na indústria de defesa, investimento na produção de drones da Ucrânia
a reconstrução da Ucrânia e a prontidão do Japão em contribuir para esse esforço. Também abordou uma ameaça comum à colaboração da Rússia com a Coreia do Norte e o Irã. E trocaram opiniões sobre como poderiam combatê-la. Zelensky disse que é grato ao Japão e ao povo japonês por seu apoio. Reconheceu que, na maioria das questões, concordam. Juntos devem construir uma arquitetura de segurança robusta, tanto na Europa quanto na Ásia. O presidente Zelensky se encontrou com o primeiro-ministro britânico, Keir Starmer, à margem também da cúpula do G7, discutir os esforços conjuntos por uma paz justa, sanções mais severas do G7 aos setores de energia, bancos, frota paralela e defesa da Rússia. E necessidade urgente de reforçar a defesa aérea da Ucrânia. A oeste de Bilohorivka, os russos invadiram Rorivka novamente e avançaram ainda mais para Serebrianka. No ano passado, fizeram o mesmo, mas acabaram tendo que recuar. Talvez essa seja novamente uma tentativa de travessia Silversk-Donetsk para uma rápida operação fotográfica. Ou seja, os russos vão lá, tira foto, faz aquela média, bota a bandeira e depois foge correndo. E assim chegamos ao final de mais esta edição que esperamos você tenha gostado. Como eu ontem, como todo dia, né? Entro muito cedo. Não vou dizer que eu estava na esperança não, porque eu já sabia que a conversa de Trump com Zelensky não ia dar boa coisa não. Mas, de qualquer forma, o presidente americano se mandou antes da chegada do Zelensky e a conversa não houve. Ele quer receber o Prêmio Nobel da Paz primeiro, para depois fazer a paz. 2 semanas agora está dizendo que em 24 horas ele faz a paz entre a Israel e o Irã. Se bem que a história 24 horas é muito tempo. Até lá, Israel já arrasou tudo que tinha que arrasar. Não vai sobrar muita coisa para fazer a paz, não. Mas ele é um idiota, e não sou eu que estou dizendo, não. Eu li em vários canais, tanto no X como em outros jornais. Todo mundo já chama ele de idiota, só sabe posar para foto no salão oval ou jogar golfe. Vamos ver um abraço para os membros que no dia de ontem fizeram comentários. Então, os membros que fizeram comentário no dia de ontem, a gente abraça agora e depois eu me despeço e mando um abraço para os restos da tropa. Muito bem. Agora, o resto dos amigos, né? Como vocês sabem, todo aquele que diz a cidade de onde está falando, eu relaciono num bloco de notas até às 18 horas. Quer dizer, no caso, esses abraços são referentes aos comentários do dia de ontem. Até às 18 horas eu anoto tudo e depois vou fazer aquela programação das letrinhas, botar música. Tudo aquilo é um pouco demorado, então por isso é que eu fecho às 18 horas, para não ter que dormir muito tarde, já que eu acordo muito cedo. Ok, amigos. Então um abraço para o Carlos Caldeira, de Salvador, Bahia, que habitualmente manda um abraço. Ele é membro, hein?
Ele é membro, mas como ele é deficiente visual, não adianta eu relacionar ele nas letrinhas. Eu tenho que falar que aí ele ouve pelo celular. Um abraço a todos os amigos e amigas e até amanhã, se Deus quiser.